faltando o estádio do Santos, vai sair? É isso, Bruno Migliozzi? Sim, sim. É, hoje a gente teve um anúncio do Marcelo Teixeira, meu caro Pedro Martelli. Ele convocou uma entrevista coletiva para anunciar esse acordo com a W Torre, empresa que também fez a construtora do estádio do Allianz Parque, tem esse acordo com o Palmeiras, que até hoje é criticado. Justamente por isso teve uma demora do Santos com alguns cuidados aí em relação ao que o Andrés Rueda, já na sua gestão, tinha enviado como um memorando de intenções sobre a construção dessa nova arena. Então o Santos mudou toda essa história, alinhou alguns acordos, entre eles vai ter uma cobertura no estádio que antes não estava previsto no projeto arquitetônico, entre outras questões para a construção desse estádio. É o seguinte, alguns pontos importantes em relação ao novo estádio do Santos. O Aston Villa fez um gol em cima do Bayern de Munique em Liga dos Campeões, 1-0 para o clube que é menor que o craque Neto. Outra coisa importante da gente lembrar é que o Santos vai construir o estádio no terreno da atual Vila Belmiro, mas não vai ter nenhuma modificação assim, em relação ao tamanho do terreno do Santos. Não vai ocupar o bairro vizinho, fazer uma estrutura maior, nada disso. O terreno exato é o que o Santos planeja, claro, com algumas mudanças estruturais no bairro. Outra informação importante é em relação ao naming rights, porque o Santos negociou um acordo com a VivaSorte, que é vigente, a Vila se chama Vila VivaSorte atualmente, e esse acordo não foi costurado com a W Torre. Então, caso a VivaSorte queira continuar dando o nome ao estádio do Santos, vai ter que negociar novamente. Então fica até o final do ano, pelo menos, como Vila VivaSorte, porque a tendência, na verdade, um planejamento que ainda é irreal devido ao estádio do Pacaembu, é de que o Santos comece a construir sua nova arena no ano que vem. Mas vai depender se o Pacaembu vai estar à disposição, porque o Santos precisa ter onde jogar. Então o Santos, tendo o Pacaembu à disposição, vai ser sua nova casa. O Peixe também já vai dar início aí aos procedimentos de demolição e obras da Vila Belmiro para a construção da nova arena em Santos. É um projeto que está muito tempo no papel e agora tem um acordo aí, caminho aberto para que aconteça de fato. Não tem uma previsão, porque, como eu disse, depende demais da condição do Pacaembu, que será a casa do Santos daqui em diante. Boa, olha, eu acho importante explicadinho, esse... bem explicadinho. Nota 7, né? Mas... tá bom. Nota 7 mais uns 2,5 aí, você passou bem. E para com os negócios cambistas, hein? Inclusive, falando um outro ponto aqui, cara do... Um outro ponto aqui, é importante o Santos ter um estádio condizente, né, com o tamanho do Santos. Há muito tempo a gente fala isso, cara. Até para você poder cobrar mais, para você poder... não é cobrar muito mais não e passar do ponto, mas para você poder também ter uma renda maior. Isso é uma coisa que a gente sempre falou, que o Santos, quando lotava o estádio, dava no máximo, mas no máximo assim, 500 mil de renda. É muito pouco, gente. É muito pouco. E no máximo mesmo, acho que não chegava nem a isso. Era uns 400 e pouco, enfim. É, a projeção do Marcelo Teixeira, eu acho até um pouco difícil de acontecer. A gente está com imagem da Arena Nova no nosso YouTube, o projeto, pelo menos apresentado pelo Santos, é de que o Santos tenha entre as 6 melhores receitas do futebol brasileiro em estádio. Acho um pouco demais essa projeção, entre os 6 melhores, porque tem outros clubes com médias absurdas e há muito tempo estabelecidas, né? E também em cidades maiores, o que tem que ser considerado em relação à cidade de Santos, que é muito grande, tem uma torcida gigantesca, mas espalhada por todo o estado de São Paulo, espalhada por todo o Brasil. Vamos ver como anda esse projeto. É claro que é algo inicial, agora sim que tem um acordo e de fato teremos um contrato celebrado nos próximos dias, mas fica aí o anúncio para o torcedor santista já projetar. A Vila Belmiro hoje num dia importante, né? Dia 2 de outubro, completa 50 anos a despedida do Pelé, último jogo do Pelé na Vila Belmiro, que foi contra a Ponte Preta. Então, nessa data icônica aí, o Santos anuncia uma nova vila para os próximos anos. Ó, deixa eu falar uma coisa.